Espera, Gonçalo. Recupera a posição. Sim, mais na frente. Sim, mais na frente. Quero mais na frente. Aqui. Lá contrário, tudo. Abertura. Thank you.
Palma, é cá na marcação. Vocês dão um bocadinho mais espaço. Cuco, passa à frente. Vou tocar a bola. Sai a bola. Bora, rápido, vai buscar a bola. Vai, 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 vai
ficar a bola a seguir. Já está! Vai, Ribeirinho! Anda, Henrique, não sai! Thank you.
Segura, quem é que eu sou? Segura, quem é que eu sou?
bola aí! Estamos a perder tempo desnecessário! Vai, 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 forte, forte!
Já disse, não podes entrar logo! Tens que esperar aqui! Vocês não olham para o jogo.